E aí, meu amigo torcedor bicolor, seja muito bem-vindo aqui a mais um vídeo no canal Meu Pai Sandu. E no vídeo de hoje aqui, né, eu vou te falar por que essa Copa Verde vai acontecer e ainda te falo que foi sim para sacanear o nosso rival. E também aproveito aqui esse vídeo para responder o nosso querido N. Assis do canal Legado Azulino, que está dizendo no seu canal que a Copa Verde é para salvar o calendário do Paysandu. Será que é para isso mesmo? Fica comigo nesse vídeo que a gente vai conversar sobre isso, mas antes quero te convidar a fazer parte aqui do canal Meu Paysandu, se inscrevendo aqui nesse canal. Estamos chegando já a 7 mil inscritos e isso é muito gratificante para mim ter cada um de vocês aqui comigo. Então já se inscreve por aí, vamos para a vinheta e já a gente continua o nosso papo, não sai daí. Salve, salve, meus amigos, eu sou Marcelo Guedes e esse aqui é o canal Meu Paysandu, o canal do torcedor e da torcedora do Papão da Curuzu. Então, meus amigos, vamos falar sobre Copa Verde. Pessoal aí do nosso rival, né, principalmente as páginas remistas, os canais aí do YouTube, falando aqui especificamente do vídeo que eu vi do canal Legado Azulino, que eu sou inscrito, né, o N. Assis é meu amigo, mas falou uma abobrinha muito grande. Falou que na verdade a Copa Verde é para salvar o calendário do Paysandu, já que ele muito provável não vai subir porque tá muito mal no quadrangular. Detalhe, muito mal, sendo que nós jogamos apenas uma partida, jogamos muito bem, não ganhamos por detalhes, mas enfim, uma dorzinha aqui. Tá feia, hein, Legado Azulino? Tá feia essa dorzinha de cotovelo aí, hein? Mas enfim, será que é isso mesmo? É pra salvar o nosso calendário? Eu te falo que não e eu te explico por quê. Afinal, caso não houvesse a Copa Verde 2022, a vaga para a próxima edição da Copa do Brasil, que vem da Copa Verde, do campeão da Copa Verde, muito provavelmente poderia ficar lá com o campeão de 2021, que foi quem? Foi o nosso rival. Aí eu te pergunto, tu acha que o nosso presidente vai deixar passar uma oportunidade dessa de sacanear o nosso rival, já que ano passado nós ficamos exatamente desse jeito? Porque eu não sei se vocês lembram que ano passado nosso elenco foi praticamente desfeito inteiro, vários jogadores foram embora depois que acabou a Série C pra gente. Nós jogamos a Copa Verde com os que sobraram, com vários reservas, jogadores que nem vinham sendo utilizados na competição da Série C em nenhum momento. E é exatamente isso que vai acontecer agora com o nosso rival, porque ele não tem time, não tem elenco, todo mundo vazou fora, ninguém quer ser do Remo e eles ficariam aí uns 5 meses sem calendário. E agora o presidente do nosso rival vai ter que se virar e dar os seus pulos lá pra arranjar jogador pra jogar, chamar gente na rua, falar com a torcida, e tu joga? Vem cá então, vai ter que ser assim, cara, porque, enfim... os caras já desfizeram praticamente o elenco inteiro, estão sem técnico, sem jogadores, muito provavelmente vão colocar jogadores da base aí pros moleques darem o gás, mas além de tudo isso vem a questão da grana também, porque a terceira fase da Copa do Brasil, que é quando o vencedor da Copa Verde já entra ganhando uma boa cota, né, uma boa grana, esse dinheiro aí iria também pro Remo, né? E aí o que acontece? Tendo a Copa Verde 2022, abre-se a oportunidade para outra equipe conquistar, podendo até mesmo ser o Paysandu, né, que tá aí encorpado e pode ser que vá brigar, né, por mais um título. Pode ser não, com certeza se todo mundo aí ficar depois da Série C, vai brigar aí, tenho certeza que contratos serão um pouco mais estendidos aí para que todo o time continue aí, para que a gente consiga lutar por mais um título da Copa Verde, que por sinal, temos dois, somos os maiores vencedores da Copa Verde aqui no nosso estado e na nossa região norte. Então, meu amigo, o papo é esse. Na verdade, foi sim para sacanear o Remo, tá? E também, claro, para que a gente possa ser beneficiado tanto
pela questão de haver a possibilidade de lutar por mais um título, por mais uma grana e já entrar direto numa boa fase na Copa do Brasil, quanto também para colocar público no nosso estádio, para gerar renda, para gerar lucros para o nosso clube poder aí se planejar melhor para o restante do ano, né, pagando seus funcionários em dia, mantendo seus contratos em dia e já começar o planejamento para o próximo ano com muita firmeza e, se Deus quiser, na Série B, né, meus amigos? Se Deus quiser, na Série B. Mas me fala aqui embaixo nos comentários o que que tu acha da realização da Copa Verde 2022. E eu quero te convidar, eu quero te fazer um convitezão aqui, tá? Eu quero te convidar para se tornar membro aqui do canal Meu Paysandu, tá? Por apenas R$7 por mês. Você se tornando membro do canal Meu Paysandu, ao atingirmos a meta aí de 30 membros e depois 50 membros, eu vou fazer um sorteio de uma camisa para os membros, apenas para os membros. 50 membros, vai rolar uma camisa para vocês. E nos 30 membros, vai rolar um ingresso para vocês, um dos membros irem comigo aí, curtir o jogo do Papão e também participar dos vídeos aqui do canal, fechou? Então o convite está aberto, mas também não esquece de se inscrever aqui no canal apertando no botão de inscrever-se. A gente se vê no próximo vídeo. Eu sou o Marcelo Guedes, esse é o canal Meu Paysandu. Tamo junto e valeu!